Olá, eu sou Márcio Lincoln e estou aqui para juntos conferirmos mais uma edição do Reinvente-se. E o programa de hoje começa com o Arauto em live, produzido pelo grupo de rap Arauto. Na sequência, vamos ter um bate-papo sobre cinema e maternidade com a Luciana Oliveira e a Manuela Veloso. E para encerrar, vamos assistir ao filme O Corpo é Meu, da Luciana Oliveira, que faz parte da EGBE, Mostra de Cinema Negro de Sergipe. O Reinvente-se está começando agora. Criado em meados de 2017, o grupo de rap Arauto vem realizando um trabalho em prol da manifestação artística musical, enaltecendo um dos pilares mais importantes da cultura hip-hop. O objetivo do grupo é realizar shows impactantes e representativos do gênero. Vamos acompanhar a apresentação Arauto em Live, que traz uma junção de estilos. Salve, salve geral, boa noite aí, viu? Família, como é que tá o som aí? Fala pra nós aí, como é que tá o som? Tá na qualidade massa pra comenta vocês? Comenta aí. Tá inteligível? Comenta aí. Tá vendo o coraçãozinho aí no cantinho, ó? Pode apertar sem dó. Aperta, apertando o coraçãozinho aí. Aperta o coração aí, que isso aqui foi por vocês. O e o amigozinho também, ó. Manda pros amigos todinho aí, ó. Vambora. DJ, tudo no seu nome. Ponto de ignição. Fernando, Fernando. Pelos próprios princípios, não imagino é de ser conscientizar. Basicamente é a licença que cê pede pra entrar. Ou então pede esmola, mente dessa escola. Domingo não cola, e se usa cola do resto de fora, tá? E ó, não adianta força terror daqui. Desde a primária, eu voltava pro fundo e o clé. Pensamento pra todo pônei, aos pontos da Capcom. Até o ver ser as trevas, e eu tava com. Sem me preocupar com os falsos chefes. Consistente quanto a pique de madame, então. E verdadeiro quanto os golpes de Van Damme. E eu saco os trampos que convivo desde moleque. E a pequenininha pelos trinca, vulnerável pelos clé. E se for assim também é completo. Foda-se sua pele. Estilhaço distribui aos meus assim na Marielle. Isso não tem sentido. É que você tem sentido. Se ainda não percebeu o quanto que cê tá fluindo essa situação. Mas não vão, só com sua mão. Degrau por degrau, mas sem direito a teu rimão. É canção, então toque com sentimento. Então o sentimento é ilusão. Do contrário, nem tem argumento. Aí, lutei pelas vias, encontrei sangue ali. Deserto escuro, não tinha mais sangue ali. Confesso disso, eu não aprendi nada com Elia. Batei as verdades incompletas, eu nem quis ouvir. Lutei por essas vias pra me redimir. Deserto escuro, não me fez desistir. Foi um treinado e calibrado, foda a cara. E macarra, macarra, as verdades, você não aguenta ouvir. Vai achando que tá fácil, vai. E antes disso vira moda, eu faço por amor. Por amor. Vai pensando que tá fácil. Opa. O intuito é um só. Bota os acomodados. Vai achando que tá fácil, vai. Pra gente subir a moda, eu faço por amor. Por amor. Vai pensando que tá fácil. O intuito é um só. Bota os acomodados. A zona de conforto nunca foi meu forte. Agora que eu conheço só o SK. Habitante dele eu chamo de guerreiro. Em casa, esquina, nego, a zona de batalha. E eu gosto de ti, mas vou fazer nas marras. A vida é de amor, não é pra você. Meu lifestyle é pânico, sonho que vaga. E se ela vai ficar, pode se arrepender. Eu tirei uma guarda que tomei o resto. Não rolo nada e eu digo, é só um trocadilho. E se não me deu asa, não pude voar. Deve solucionar, deixa de sumir. Essa idade queixa meu lado obscuro. E posso que é diferente da ponte pra cá. O valor que eu tenho é o mesmo fácil, já disse e repito. E pra você ter meu respeito, tem que me tomar. Tocados, pássaros, minus,
precisa crer e ver o que o olho não quer enxergar. E se não viemos dispostos a viver, nem sempre você tiver despreta, disposto a tirar. Ali já toca, ali já os guarda do rap, o trap live, seus capatazes. Será que eu tenho um liso pelos baques, sofrendo os cavaços com sucesso, eu tô cheio de raio. A arte permite as pessoas conhecer outros mundos, outras linguagens. Chega de novo, com as diferenças, permite entender melhor. Vai achando que tá fácil, vai. Antes disso, vira moda e faz por amor. Vai achando que tá fácil, ah. O intuito é um só. Fique por aí, que o Reinvente-se volta já.